notícias e as últimas da hora. Notícias com Valéria Marques. Boa tarde, bom trabalho e bom fim de semana, minha amiga. Obrigada, Heleno. Boa tarde, bom trabalho e bom fim de semana para você também. Obrigado, querida. Prefeitura do Rio anuncia novidades no esquema especial para desfiles de mega blocos no centro da cidade. A Prefeitura do Rio, através da Rio Tour, preparou um grande esquema para os desfiles dos mega blocos no centro do Rio neste sábado e domingo. Entre as novidades, serão montados dois pontos de hidratação. Um na rua 1º de Março, em frente ao Tribunal de Justiça, e outro na rua Araújo Porto Alegre. Ao todo, serão distribuídos 30 mil litros de água gelada, o que equivale a 150 mil copos de 200 ml. Os pontos contarão com 40 aguadeiros, que servirão água ao longo do percurso dos blocos, dois caminhões-pipa com 15 mil litros de água cada um e duas tendas para acomodação das bombas de água. A Secretaria Municipal de Saúde também está no pacote de novidades e contará pela primeira vez com dois postos médicos com capacidade para atender as principais urgências. O funcionamento acontecerá na Praça Ana Amélia e no Largo da Carioca, no sábado e no domingo. Luiz Silva, para o Tupi Notícias. Time norte-americano recusa a proposta do Fluminense para a contratação de Léo Xu. O Seattle Sounders dos Estados Unidos recusou a proposta oficial do Fluminense para ter o atacante Léo Xu, formado nas categorias de base do Grêmio. O jogador gostou do projeto apresentado pelo Tricolor e queria voltar ao futebol brasileiro, mas faz parte dos planos do clube norte-americano, que brecou a possível transferência. Depois das negativas por Luiz Henrique, do Real Betis da Espanha, e Léo Xu, do Seattle Sounders, a diretoria segue no mercado em busca de um atacante de lado de campo para reforçar o elenco. Bruno Gentili para o Tupi Notícias. Blocos, bloquinhos e blocões vão agitar o fim de semana no Rio. Agenda Cultural. Fala, pessoal, mais uma sexta-feira e a minha dica para esse fim de semana são os eventos de carnaval que vão animar as ruas do Rio de Janeiro. No sábado, vão rolar mais de 10 blocos espalhados pelo centro, zona sul e zona norte e também muitas festas pagas. Já no domingo, no centro do Rio, acontecerá o mega bloco Chá da Alice com concentração às 7 horas da manhã na rua 1º de Março. Os blocos de rua vão continuar até a semana do carnaval, então tá imperdível. Gostou? Então acesse nosso site tupi.fm e acompanhe a nossa agenda cultural completa. Mas calma que ainda não acabou. A Tamires Teza traz mais dicas para esse fim de semana. Olha, Rafaela Lima, minha dica é para as mamães e papais foliões. Começa neste fim de semana o calendário oficial dos blocos infantis do Carnaval 2024. Ao todo, são 33 opções para os pequenos poderem curtir o maior espetáculo da Terra. E neste sábado tem sorvetada Gigantes da Lira em Laranjeiras a partir das 10 da manhã. No domingo, também na Zona Sul, tem o bloco Caminhadinha, no Maitá, a partir das 9. Então já separa a fantasia, compartilha com os amigos e bora curtir que o carnaval já começou. Para saber mais, acesse tupi.fm. Tamires Teza e Rafaela Lima para o Tupi Notícias. Agora, na rua Santa Luzia, no centro do Rio, céu parcialmente nublado. Temperatura de 33 graus. Tupi Notícias. E as últimas da hora. E segue o show do Heleno Rotai.